Olá, meu nome é João Victor, eu sou estudante do curso de Gestão Ambiental aqui da UFGD e eu estou aqui para solicitar a participação de todos os estudantes, professores, técnicos da UFGD a auxiliar na construção do plano diretor da universidade. Mas antes de tudo isso, antes de explicar como você pode colaborar, eu quero te fazer uma única pergunta. Você sabe o que é o plano diretor? Bom, em linhas gerais, o plano diretor é um documento com os princípios e regras orientadoras para o desenvolvimento territorial e institucional de todas as unidades da UFGD. Este documento é construído a partir de um diagnóstico da realidade física da universidade, através da participação de toda a comunidade. O plano diretor é de grande importância, pois ele garante que os espaços universitários propiciem a qualidade de vida e bem-estar aos seus frequentadores, obedecendo os preceitos da sustentabilidade, inclusão e integração com a cidade. O objetivo desse tipo de documento é orientar os processos de ocupação e estimativas de demandas futuras de expansão, estimulando a excelência de provisões e serviços de infraestrutura. Você, assim como eu, sabe que a UFGD cresceu muito nos últimos anos, mas você também sabe que muito ainda está por vir. Então, se você quer que um crescimento ordenado, um planejamento, muitas áreas verdes e um foco na qualidade de vida e sustentabilidade, é hora de você fazer a sua parte. Para você conhecer um pouquinho mais sobre o plano diretor da UFGD, você precisa conhecer os 5 eixos estruturantes dele, sendo eles o meio ambiente e a sustentabilidade, a infraestrutura e ocupação física, mobilidade e acessibilidade, a multi-interculturalidade e, principalmente, a cultura, o esporte e o lazer. Sobre cada um deles falaremos em um próximo vídeo que será divulgado em breve, mas por enquanto o mais importante é que você esteja ciente que você é parte da universidade. Nós somos a UFGD e, como tal, devemos dar a nossa contribuição. Veja como você pode colaborar. Estaremos fazendo uma consulta pública para saber a opinião e os principais desafios ou problemas que devem ser enfrentados nas estruturas físicas das unidades da UFGD. O formulário terá ampla divulgação e será disponível em breve na página do plano diretor, no site da UFGD. Ele abordará os 5 eixos que mencionei agora há pouco e não levará mais do que alguns minutinhos para você responder. Você também receberá em seu e-mail, então não tem desculpa para você responder, certo? Além disso, você pode enviar as suas opiniões e sugestões para a nossa equipe técnica através do e-mail do plano diretor que está aí aparecendo aí na sua tela. Contamos com vocês!